Fala, galerinha do meu canal. Aqui quem fala com vocês é a Márcia Andrade, do canal Olha Que Tsunami 2000. Estou aqui em cima da laje de um cômodozinho da minha casa, né? Vou até mostrar aqui, ó. Aí embaixo, gente, ó, é minha rua, tá? Ali. Então, gente, por que que eu estou de máscara aqui em casa? Ah, tem alguém infectado? Alguém? Não. Nada disso. Está repreendido em nome de Jesus. É porque eu irei fazer algo na casa de uma pessoa que é aqui da rua. O que eu vou fazer? Bom, ontem, gente, eu recebi. Deixa eu ver aqui. Ontem eu recebi duas doações de cesta básica no intuito de estar ajudando famílias carentes. Família carente, gente, no caso de extrema necessidade. Como a gente sabe, devido aí, infelizmente, né, a pandemia, tem muita família que já não tinha situação boa, que agora também acabou de piorar. E é mais do que certo, né, a gente usar de fé, né? Abraçar a causa um do outro. Eu sei que tem muita gente necessitada. Só que aconteceu? Surgiu aí essa ajuda. Tem até um vídeo que eu coloquei aqui no canal que eu falo, né, sobre as possíveis ajudas, tal. Surgiu aí, gente, essa ajuda, e essa ajuda veio de fora, de um rapaz que é de Frei Inocêncio, mas está nos Estados Unidos, tá? Numa pesquisa que ele fez aí no YouTube, procurando a cidade de Inocência, com saudade do lugar, ele acabou vendo o meu canal no YouTube. Então ele foi, conversou com um rapaz, que é amigo nosso aqui, conheci de muito tempo, há muitos anos, e falou: "Nossa, eu fui pesquisar Frei Inocêncio e acabei encontrando o canal de uma menina que mora aí, no caso aqui, né, no Bambu." Aí, esse rapaz, gente, que é amigo dele, que mora aqui, que é amigão nosso também, ele pegou e falou com ele: "Não, conheço demais, ela já deu até aula para minha filha." Então, gente, na verdade, sim, deu aula para as filhas dele, né? E uma das filhas desse rapaz, graças a Deus, hoje ela cursa faculdade. É, porque graças a Deus, Deus me deu aí esse dom. Eu sou professora, para quem não sabe. Deus me deu esse dom de conseguir, até de uma forma assim diferente, no linguajar mesmo dos alunos, fazer com que eles entendam bem a matéria a ponto de fechar provas, passar em prova de vestibular, Enem, entendeu? Graças a Deus, tenho muito que agradecer a Deus. Gente, o que que eu ia fazer? Eu ia deixar todas as filmagens para o final do ano. Só que o que acontece? Surgiu aí uma outra pessoa também que está querendo ajudar as famílias carentes. E essa pessoa parece que vai ser a filmagem num dia só. Ou seja, vai juntar todas as cestas para a gente sair distribuindo no mesmo dia. Então, eu tenho muito ainda que pensar, muito que trabalhar. Então, para não ficar esse vídeo no final do ano, no caso, esse aqui, juntando tudo, porque vai dar mais de um vídeo, bem mais, o que que eu vou fazer? Durante cada semana que eu for entregando a cesta, eu vou deixar um vídeo para estar soltando aqui para vocês, tá? Então, de dois em dois. Tem lugar aí que tem umas quatro famílias. Aí, o que que eu vou fazer? Vou lá, levo. Na outra semana eu levo, ou eu deixo juntar, já combino com a menina para ela montar para mim. Sábado, sexta e sábado. Aí quando iniciar, no caso, domingo, segunda e terça ela faz. Porque aí eu não fico muito tempo com a cesta e já vou lá e entrego. Ok? Porque, gente, você sabe, para quem tem carro é outra coisa, né? E eu tenho a bicicleta e não dá para levar duas. A não ser que eu arrumasse outra pessoa, que nem tem minha irmã, que nem ontem ela me ajudou a trazer. Então é isso. Eu já vou lhe entregar a primeira. Provavelmente já entrego a segunda também.
Fala pessoal, boa noite, tudo bem? Gente, tô com essa cara de bicho cansada, morta. Eu andei sumida aqui nos status do WhatsApp devido a uma correria que eu tava nela, tanto pessoal aqui, resolvendo as coisas de casa, como também sobre o final de ano. Como assim final de ano? Como nós sabemos, gente, tem muita família carente, necessitada. E durante o tempo que eu andei fazendo os vídeos no meu canal, teve uns lugares que eu passei, eu não filmei, mas eu percebi, entendeu? A extrema necessidade de umas pessoas. E o que me chamou a atenção, que essas pessoas foram uma das quais mais atendeu a gente. Como assim? Pedi a água, era na hora. E na verdade, praticamente a gente não vê quase nada no armário. Não assim, reparando. É uma observação que a gente faz rápido. Porque quem quer ajudar a gente? Vem. Então assim, tem duas aqui já, uma cesta básica, que é do rapaz lá dos Estados Unidos. Ele viu o canal. Meu canal no YouTube foi procurar pesquisar uma pré-inocência, né? Aí meio a essa pesquisa ele acabou se deparando com o meu canal, porque meu canal tem os vídeos de pré-inocência. E pra quem tá longe, ama, né, pessoal? Eles amam tá vendo a cidade. Então, ele falou assim, olha, eu sempre ajudei lá, sempre doei, fiz doações, agora eu vou ajudar ele. Então eu tô nessa luta, nessa corrida. E além dele, tem mais gente querendo ajudar. Tinha gente que nem sabia. Mas é porque assim, gente, na verdade eu tava planejando montar um grupo e a gente fazer umas cestas básicas. Só que Deus é tão fiel que já mandou essa ajuda. Essa ajuda é duas cestas por semana. Já tem as pessoas certas. São pessoas que estão necessitadas mesmo. Não tem nada praticamente pra comer em casa. Então já vai pra casa dela. Na verdade, o que eu queria, gente, era em dezembro, perto já do Natal, né? Só que aí, às vezes, tem alguém que tá querendo doar no Natal, então eu já entrego agora que já vai ajudando, né? Então, quer deixar um agradecimento, daqui a um tempo eu faço um vídeo mais específico, explicando, é uma coisa que ninguém sabe. Ninguém sabia, não? Quase ninguém. Tá? Porque tinha algumas pessoas que sabiam. É que eu pedi pra ficar caladinha. Aí não as que vão receber. São pessoas que eu fiquei de pedir uma ajuda até pra estar buscando, né, as cestas. E vai vir mais doações aí. Que Deus me abençoe a vida de cada um de vocês. Boa noite. Até mais, se Deus quiser. Questão de exposição. Eu sempre deixo claro que nós, YouTube, gente, nós seguimos diretrizes, né? E se a gente sair do patamar, o próprio YouTube, ele reivindica o vídeo, tá? Como assim? Por exemplo, exposição de pessoas sem o consentimento dela, ela pode sim denunciar e dar processo. Aí alguém pode pensar, mas é uma boa ação, é ótimo. Sim, mas infelizmente nós sabemos que tem pessoas que às vezes até por raiva, um tipo de inveja, não de mim, sim, mas falo no geral, por implicância, muitas vezes pode hoje te receber bem, amanhã não, tá? Pode fazer o quê? Te denunciar tudo para caçar um jeito para te ferrar. Então, por isso que eu estou procurando ao máximo ser bem cautelosa. Vou diante da pessoa, pergunto se ela quer falar alguma coisa. Porque a gente vê muitos vídeos aí no YouTube de pessoas que fazem doações, mas infelizmente tem lugar que é meio complicado. Eu falo que onde eu moro é meio complicado essa questão. Para quem mora sabe do que eu estou falando. Então, vamos lá. Lembrando, gente, que essa sexta, né, que eu estou escolhendo os melhores, os que eu mais gosto, não. Isso aqui são as pessoas que, infelizmente,
estão com a situação assim, não estão com a situação boa não, tá? Ainda mais diante da pandemia. Se elas quiserem aparecer no vídeo bem, porque o dia de dezembro vai ser geral, eu vou passar filmando as ruas, o lugar que eu vou entregar, porque na verdade eu já tinha em mente esse projeto, tá? Já esse aqui que eu tô fazendo, que eu vou diretamente de casa em casa, aí como são duas por semana, eu tenho que estudar bem onde eu vou primeiro, porque vai ter lugar que, como eu disse, são quatro casas, tem lugar que são seis casas, então não dá para mim de bicicleta com carrinho de mão carregando. Aí eu tenho que estudar bem, ou vou pedir para a pessoa vim aqui em casa. E nós sabemos que com essa pandemia, infelizmente, não está podendo, né, gente? É isso aí que complicou um pouco. Mas de uma forma ou de outra, eu vou estar ajudando. E é isso. Até mais, se Deus quiser.